pessoal, esse é o terceiro vídeo da série sobre microscópios. Nesse último vídeo eu vou falar um pouco sobre como usar o microscópio, né? Como usar, observar os objetos do microscópio, como utilizar ele de uma maneira adequada, de forma que você consiga visualizar bem o que você quer no microscópio. Então, nesse último vídeo eu vou falar um pouco como se usa esses microscópios aqui da escola, os microscópios óticos. E eles, como eu falei em um dos vídeos anteriores, eles funcionam à base de luz. Essa luz, ela precisa atravessar o material e os sistemas de lentes até chegar ao seu olho e você poder chegar nesse material com aumento de 40, 100, 400 ou até 1000 vezes maior a imagem dele. E aí, como eu falo sempre para os alunos, o material tem que permitir a passagem de luz. Então não adianta você pôr um material aqui que seja muito escuro, que a luz não vai poder passar através dele e chegar até as lentes e depois ao seu olho. Então esse material tem que ser um material fino e que permita passar luz suficiente de modo que você possa enxergar ele com o aumento desejado. Então você põe esse material aqui na lâmina, prende ele com a presilha, como eu falei no vídeo anterior, e aí você vai começar a usar o microscópio justamente para enxergar. Essa primeira lâmina que eu vou mostrar é a lâmina de uma pulpa. Então eu vou começar colocando ela aqui no microscópio, aqui na platina, e prender com a presilha, e usar aqueles dois parafusos que eu falei no vídeo anterior, o macrométrico e o micrométrico, para ajustar o foco. Aqui é importante atentar uma coisa, sempre começar com o objetivo de menor aumento. No caso é de 40 vezes, né, aqui é o vermelho. Aí você ajusta o parafuso macrométrico e micrométrico com essa lente. Aí você começa a observar, até você ter um foco. Terminou de observar? E aí, nessa lente de aumento, pode passar para a próxima. No caso é de 100 vezes, é amarelo. E aí a mesma coisa, ajusta com o macrométrico e com o micrométrico. Passando para a objetiva maior, a de 400 vezes, a azul, aí mesma coisa, só que agora você só usa o parafuso micrométrico. Então, primeiramente, quando você começa a observar a imagem, você vê que ela está desfocada. Você vê o objeto, mas ele está desfocado, você vai ajustando primeiro com o parafuso macrométrico, né, de forma que a imagem vai ficando menos desfocada, até você começar a enxergar a forma do objeto. No caso aqui é uma pulga, né, o material aqui é uma lâmina de uma pulga, que eu estou enxergando no microscópio. Então, aí você ajusta agora, a partir do momento que você já focaliza, você ajusta usando o parafuso micrométrico, você tem um ajuste fino e você tem o melhor foco possível no material que você está observando. Então aqui no caso, estou observando na lente de aumento de 40 vezes, né, no total de 40 vezes, que é a lente vermelha. Depois eu posso mudar para a lente amarela, que tem um aumento total de 100 vezes. É a mesma coisa, volta a usar o parafuso macrométrico para ajustar de maneira mais geral, depois eu uso o micrométrico. Ajustar um foco mais fino. Passa em seguida, então, para o aumento de 400 vezes, a lente azul, que permite um aumento de 400 vezes. Agora eu só uso nessa lente aqui o parafuso micrométrico, que é um ajuste bem fino. Então eu posso também ajustar um pouquinho, né, a lâmina, de forma que eu consiga chegar em uma outra parte dela, aqui, mexendo um pouco aqui na lâmina. Então, eu consigo chegar aqui bem a cabeça da pulga aqui. Então, ajustando de novo o parafuso micrométrico. Vocês podem observar os detalhes da cabeça da pulga. Agora vamos ver a segunda lâmina, que é a lâmina de uma folha, de uma planta. E, novamente, a gente coloca no objetivo de menor aumento, coloca a lâmina no lugar, prende com a presilha aqui na mesa e começa usando os parafusos macrométrico e micrométrico nesse objetivo. Aí vai ajustando o foco, a mesma coisa que o anterior. Vai ajustando o foco primeiro com o macrométrico e depois passa para o micrométrico. E aí, obteve o foco, faz as mesmas etapas anteriores, vai mudando de objetivo até você obter o aumento desejado. Bom, essa é a segunda lâmina que eu estou observando, essa é a lâmina da folha de uma planta. Então, mesma coisa que do anterior, você começa ajustando com o parafuso macrométrico, no objetivo de menor aumento de 40 vezes, você vai ajustando, até você começar a ter alguma coisa, até uma imagem mais ou menos focalizada. Aí, no caso, eu estou vendo aqui as células da planta, né? Já dá para observar mais ou menos bem. Você pode ajustar com o micrométrico agora, para ter um foco um pouco melhor, porque você está observando somente na região do meio aqui da lâmina. Aí, como eu já disse anterior, você pode desenhou, esquematizou, observou, pode passar para a próxima objetiva, 100 vezes. Depois, começa ajustando aqui o foco. Nesse caso aqui, eu só preciso ajustar com o micrométrico. Então, você vai ajustando de acordo com o que você quer observar. Mesma coisa da anterior. Aí já desenhou, observou, visualizou o que quis observar, pode passar para o objetivo de 400 vezes. Aí, com mais cuidado, como eu disse anteriormente, vai bem devagar ajustando o foco para você observar
mais detalhes as células da planta aqui, ó. Então já dá para ver com bem mais detalhes as células das plantas. Aí você vai ajustando o foco de acordo com que parte que você quer observar mais especificamente. E é isso. E aí terminou de observar, como eu disse anteriormente, volta de novo a objetiva de micrômetro de 40 vezes, né? Abaixa a mesa e tira a lâmina do lugar. E pronto. Terminou de observar a lâmina, então você abaixa a mesa, retira a lâmina, volta de novo para o objetivo de menor aumento, né, no caso de 40 vezes, a vermelha aqui, e desliga o microscópio.